Quero que passe logo esse temporal para atravessar o lado da minha calçada e passar pro seu. Quero caminhar junto, pois apenas juntos podemos ver o porquê a vida fez fechar o tempo. E a água ainda tenta lavar a maldade de tudo que escureceu. Esqueça contos, histórias, piadas, pois somos agora guerreiros. Mesmo esquecidos, somos várias multidões do mundo, despertos juntos ou não. Carregamos na mente piadas da nossa vida que engana, distrai e nos tira a atenção. Olhamos o que precisa e não deixamos a mente fazer tripas do coração. Eu não sei o que a quem vamos salvar no fim. Às vezes desconfio de mim nessa vida de pagão. As coisas agora cheiram tão absurdas, as ruas imundas, choros e gritos no silêncio da escuridão. Quero proteger a minha menina, as possíveis crias, e aos que dormem chamar a atenção. Os direi, olhem, olhem, veja agora as coisas como são. Na verdade elas talvez sempre tivessem assim. Nós que não as víamos ou não queríamos que destruíssem nossa velha forma de viver, de ilusão. Ocupem-se em seus intervalos com coisas antigas, registros não manipulados. Descubra sobre coisas que virão. Não viva alienado, pois o soldado obscuro do lado pode te roubar sem te chamar a atenção. Eles às vezes vêm num cavalo de treva roubado para de te roubar o que pouco tens ou muito que pra você foi ou era suficiente por mérito ou não. O silêncio às vezes perturba e quando ouvimos os pássaros parecem que traz uma mensagem para nos ensinar sobre as coisas que viram e que virão. Desperte do tempo, esteja atento, se satisfaça com fruto por você abençoado e não confie no que te oferecer fácil a partir de então. Velho sono dos seus anjinhos, os ensinem sobre o real caminho para não andar sobre cabeças no caminho da escuridão. Ocupem-se em seus intervalos com coisas antigas, registros não manipulados. Descubra sobre coisas que virão. Não viva alienado, pois o soldado obscuro do lado pode te roubar sem te chamar a atenção. Eles às vezes vêm num cavalo de treva roubado para de te roubar o que pouco tens ou muito que pra você foi ou era suficiente por mérito ou não. O silêncio às vezes perturba e quando ouvimos os pássaros parecem que traz uma mensagem para nos ensinar sobre as coisas que viram e que virão. Desperte do tempo, esteja atento, se satisfaça com fruto por você abençoado e não confie no que te oferecer fácil a partir de então. Velho sono dos seus anjinhos, os ensine sobre o real caminho para não andar sobre cabeças no